Olá meus picutinhos e minhas picutinhas do YouTube. Tudo bem com vocês meus amores? E o destaque da semana da vovó Benta é o seguinte. Como iluminar um quarto por 40 dias só com uma batata? O pesquisador Ayn Rabinovich e seus colegas dedicaram os últimos anos para tentar criar aparelhos movidos à batata, extraindo energia elétrica do tubérculo. A ideia parece absurda, mas o cientista da Universidade Hebraica de Jerusalém, em Israel, diz que, com placas de metal, fios e lâmpadas, é possível gerar energia assim. Uma batata tem potência suficiente para iluminar um quarto com lâmpada LED por 40 dias, diz o Rabinovich. Os princípios desta técnica já são ensinados há anos nos colégios e conhecidos desde 1780, quando o italiano Luigi Galvani fez as primeiras experiências do tipo. Mas a tecnologia desenvolvida em laboratório aumenta muito a potência. A bateria com material orgânico é criada com o auxílio de dois metais, um ânodo, um metal como o zinco, com eletrodos negativos, e um cátodo, cobre, que possui eletrodos positivos. O ácido dentro da batata forma uma reação química com o zinco e o cobre que libera elétrons, que fluem de um material para o outro. Nesse processo, a energia é liberada. Em 2010, os cientistas da Universidade de Jerusalém começaram a fazer experiências com diversos tipos de batatas para descobrir como aumentar a eficiência energética. Eles descobriram que uma medida simples, cozinhar as batatas por 8 minutos, quebra os tecidos orgânicos e reduz a resistência, facilitando o movimento dos elétrons e produzindo mais energia. Outra mudança pequena, fatiar a batata em 4 ou 5 pedaços, aumentou a eficiência energética em até 10 vezes. Esses testes conseguiram comprovar o que pode ser economicamente viável usar as batatas como fontes de energia. É energia de baixa voltagem, mas é suficiente para construir uma bateria que poderia carregar telefones celulares ou laptops em lugares onde não há rede de energia, diz Rabinovich. A análise de custos que eles fizeram sugere que uma batata cozida ligada a placas de cobre e zinco pode gerar energia a um custo de 9 dólares por quilowatt-hora. O custo de energia gerada por uma pilha alcalina de 1,5 V chega a ser 50 vezes maior. As lâmpadas de querosene, usadas em muitos ambientes remotos para a iluminação, costumam ser seis vezes mais caras. Alimento ou fonte de energia? Porque, então, as batatas não são usadas em todo o mundo como fonte de energia? O mundo produziu em 2010 324 milhões de toneladas de batatas. O alimento é plantado em 130 países. É barato, fácil de ser estocado e dura muito tempo. Com 1,2 bilhão de pessoas sem acesso à luz elétrica no mundo, a batata poderia ser a resposta. Rabinovich sugere que a falta de divulgação sobre a potencial da batata como fonte de energia elétrica é parte do problema. Mas autoridades dizem que a questão é mais complexa. Com tanta fome no mundo, o uso de alimentos como fonte de energia é polêmico. A primeira pergunta a se fazer é a batata é suficiente para comermos, pergunta Olivier Dubois, autoridade em recursos naturais da FAO, a Agência da ONU para Agricultura e Alimentos. Há lugares em que isso seria impaticável. No Quênia, a batata só perde para o milho como fonte de alimentação. Em outros países, há pesquisas para explorar a criação de energia com alimentos abundantes localmente. No Sri Lanka, pesquisadores estudam a forma de otimizar o uso da energia elétrica com bananas as mesmas técnicas, cozinhar e fatiar, funcionaram. Os custos de se desenvolver uma tecnologia desse tipo e distribuir entre pessoas que necessitam de energia elétrica podem parecer economicamente viáveis. Fabricar placas de zinco e cobre é mais barato do que uma lâmpada de querosene, mas ainda há outro tipo de resistência técnica. Gaurav Manchanda vende painéis solares no Quênia, que são colocados nos telhados de casas. Ele diz que muitos dos seus clientes não procuram apenas seu produto devido à eficiência energética ou preço. Eles precisam ver valor no produto, não só em termos de desempenho, como também de status social, conta manchanda. Uma bateria base de batatas não é algo que impressione muito a vizinhança. E vocês, o que acham? Deixem os seus comentários e não se esqueçam de se inscrever no canal. Ativem o sininho para receber nossas notificações. Por enquanto é só. Muito obrigada a todos. Um abraço da vovó Benta e até mais.